A Bíblia diz: ame ao próximo como a quem? Deus está dizendo o quê? Primeiro ama a quem? A você mesma. Tem que se amar. Prioriza-te. Mas não seja egoísta. Não, não estamos aqui a falar de egoísmo. Egoísmo é mal. Mas priorizar-se é bom. Porque uma pessoa que se prioriza também vai priorizar o próximo. Educar uma mulher é educar uma sociedade. Porque independentemente de qualquer estrato, todos nós somos frutos, não só biológico, mas também social, político, acadêmico, das mulheres. Então, quem educa uma mulher, educa inequivocamente a sociedade. As pessoas não têm conhecimento que existe uma lei sobre uma lei de terra. O baixo índice de escolaridade também influencia para isso. A falta de interesse por parte das pessoas de conhecerem as leis. A lei diz que a terra, artigo número 5 da lei de terra, diz que a terra constitui a propriedade originária do Estado. E também consagrada na Constituição, no artigo número 15. Por isso, a confusão normalmente que se faz nas comunidades é a diferenciação entre Estado e governo. Quando ouvimos Estado, pensamos que Estado é governo. Quem é o Estado, afinal? Estado é quem? Somos todos? Somos todos, não. Então a terra pertence a quem? A nós. No âmbito do PREI foram capacitadas 1.144 mulheres em matérias de como iniciar a sua empresa, como administrar a sua empresa, literacia financeira, que é o crescer digital, empoderamento feminino, foram formadas 46 mulheres, o agroprocessamento alimentar e nutrição foram formadas 50 mulheres. País, o que deveria ser então orçamento participativo? Está aqui. É um mecanismo ou processo através do qual a população decide ou contribui para a tomada de decisão sobre o destino de uma parte ou de todos os recursos públicos disponíveis. A população decide parte ou completa dos recursos disponíveis. Tem outra definição que diz: é um processo democrático direto, voluntário e universal, onde as pessoas podem discutir e decidir sobre os orçamentos e políticas públicas. O próprio sistema terá uma abertura para poder fazer com que os membros da sociedade civil, principalmente organizações femininas, a nível dos municípios, possam colaborar na gestão do nosso território ou na ocupação do solo das nossas comunidades. Enaltecer os esforços conjugados entre o Gabinete Provincial da Ação Social, Família e Igualdade de Gênero, bem como a DW, pela escolha do nosso município, albergar este evento